Pessoal, esses são os cabos que eu uso, ó. Eu mando fazer esses cabos, olha. São cabos de 10 milímetros, tá vendo? Ó, a espessura desse cabo é 10 milímetros. Vou até fechar aqui e abrir de novo para vocês verem, ó. Quer ver? Deixa eu zerar aqui. Aí, pronto. Olha lá. Vamos fechar. Ó lá. É 10 milímetros. O paquímetro às vezes dá uma mentida aí de espessura. Tá vendo? Olha. Tudo em silicone. Esses cabos eu mando fazer do jeito que eu quero. Tudo em silicone. Esses cabos são maravilhosos. Não deixam vazar faísca, não deixam vazar nada. Valeu? Isso é um cabo decente. Valeu, gente. Braço.